da Serra Azul, do centro do encontro da América do Sul, da terra ronca pra todas as chapadas, do paralelo 15 a rota anunciada. Ele é o mestre, ele é o mestre das polarizações. E quando ele ensina, preste bem atenção, que os 3 preceitos dessa nova era é paz no coração, amor pra todos será, compartilhando o pão de cada dia, lançando sua semente de amor e harmonia. Ele é o mestre também das construções de terra e cimento, saunas e fogões. Gastar cimento com pouca atenção, mas sempre na certeza que dure um tempão. O tempo passa e vai se afunilando, na roda do Sansarra a vida vai passando, da velha oca até a sala de estúdio. É tempo de estúdio, nunca esqueço do fogo lá da oca, das noites estreladas e das festas de pipoca, e do chalezinho espiritual do lado da fogueira curtindo o visual. Florzinha, estrelinha, princesinha, Que lindo! Eu vou fazer ela de novo, que eu acho que eu errei o começo. Não é que eu errei, não.